Estamos aqui hoje, aqui no encerramento do mês do meio ambiente, com esse projeto de educação ambiental volante. Ele é um projeto que ocorre em toda a região sul do estado de Mato Grosso, abrangido pela 2ª Companhia de Polícia de Proteção Ambiental daqui do estado de Mato Grosso. E quando a gente viu esse projeto sendo desenvolvido em outros municípios, a gente entrou em contato com a companhia em Rondonópolis e perguntou quais eram os quesitos para celebrar a realização desse projeto, né? De imediato, lá o Coronel Renato nos atendeu, né? E colocou toda a equipe dele à disposição para a realização desse projeto no município. Estamos aqui hoje aqui com os alunos do primeiro ao terceiro ano, já que ele é um projeto hoje realizado para a educação de idades menores, né? E abrangendo temas como as queimadas, resíduos sólidos, lixo eletrônico e a questão dos animais também, onde os alunos têm um contato com esses animais e tá podendo ver de perto, né? Porque assim, muitas vezes só vem pela televisão, pela tela do celular, e hoje aqui está tendo contato com esses animais empalhados. Vale lembrar que a Secretaria do Meio Ambiente aqui do nosso município se mobilizou tudo desde a Semana do Meio Ambiente, agora o mês do Meio Ambiente também, tudo com esse intuito de conscientização, né, Matheus? Sim, com certeza, Luiz. A gente só não realizou mais eventos ainda por causa da agenda deles, que é corrida também, mas temos a intenção de levar esse projeto para outras escolas, como para o ensino médio, o pessoal da Escola Estadual Dr. Itro Correia aí, como os alunos de menores idade da creche também, e os demais alunos do ensino fundamental. Mas assim, hoje foi até uma orientação deles para abranger com a gente essas idades menores, para eles terem esse primeiro contato e divulgar também para os coleguinhas deles. Tivemos aí a realização do plantio de árvores na Escola Itro Correia, o lançamento da campanha do lixo eletrônico, a distribuição de mudas, né? E agora estamos encerrando aqui com esse projeto de educação ambiental volante. Quando o Matheus nos passou sobre esse projeto, a gente já incentivou ele para que trouxesse. Estivemos presentes lá na Polícia Ambiental semana passada e fomos muito bem recebidos, né? Então a gente tem que trazer isso, essa forma de conscientizar as crianças é muito importante, né? E a gente fica feliz, quero aqui agradecer a toda a Secretaria do Meio Ambiente pelo mês do Meio Ambiente, pelas ações que fizeram no nosso município e hoje encerrando aqui com esse evento. Bom, e é sempre importante, né, esse assunto de meio ambiente que nunca deve cair no esquecimento, e a gestão também tem um papel fundamental nesses trabalhos que são feitos de conscientização. Sim, com certeza, né, é um trabalho aí de todos nós cidadãos. E nós precisamos, né, trazer das nossas crianças, né, que as crianças elas em casa cobram dos pais, mostram para os pais. E eu tenho certeza que hoje, com esse evento, eles conhecendo os animais empalhados, né, que vê pela televisão, por um vídeo, mas nunca às vezes viu pessoalmente. Então, com certeza vai ficar marcado aí na história dessas crianças. Esse é um projeto que iniciou agora no começo do mês, né? A 2ª Companhia Independente de Polícia Militar de Proteção Ambiental, sob o comando do Coronel Renato. E ele tem esse cuidado de estar levando essa educação ambiental para dentro das escolas, né? Tá tratando com os alunos, com os pequeninos, né? Educação é a base de tudo, é importante. E por que não fazer isso com o que a gente trabalha, que é o meio ambiente? Levar a importância do meio ambiente para eles, algumas problemáticas que existem no contexto diário, né, na nossa cidade, os animais que a gente tem, uns animais taxidermizados, né, que a gente traz para eles terem esse contato, animais da nossa região, né. Então a gente começa a trabalhar essa importância dessa preservação desse patrimônio que é nosso, que é de todos nós. E como que aqui, nessas palestras que acontece, qual é o principal tema abordado, né? A gente sabe que nós estamos passando por um período de queimada, isso também é abordado com as crianças, como que funciona? Então, a gente trabalha com um assunto específico e algo que está acontecendo, que pode vir a consequências que vêm acontecer naquele momento, né? A gente trabalhou hoje aqui a questão do resíduo sólido, que é o lixo urbano, né? Aqueles restos de galhos, entulho, que o pessoal costuma estar jogando em qualquer lugar. E também a queimada urbana, né? Que também é consequência desse lixo jogado de forma desordenada. Então a gente procura trabalhar um tema específico, mas também aborda o meio ambiente de forma geral. Né, da fauna, flora, o nosso trabalho, o trabalho da 2ª Companhia, né, que a gente tem a sede em Rondonópolis, porém a gente responde pelos 25 municípios da região sul. Então, aquele município que despertar interesse, entra em contato com a gente
programa o dia, programa o material, o que, que vai ser falado, e a gente vem e traz para as crianças, para o pessoal da gurizada da escola. E é importante esse método de tratar diretamente com as crianças, porque a gente sabe que as crianças chegam em casa e dominam a casa toda. Então, esse que seria o intuito, principalmente, de trabalhar com as crianças, olhando para um futuro não muito distante? É, eles são nossos futuros, né? A criança, o adolescente, o jovem, num futuro próximo, eles estarão decidindo por nós, né? Então, por que não tá trabalhando a base, né? Então, a gente teve essa preocupação. E fiscalizar é fácil, né? A lei diz o que você tem que fazer. Mas por que não prevenir? Por que não tá trabalhando para não ocorrer? E como você disse, a criança, ela chega, ela puxa a orelha do adulto mesmo, fala, olha, eu ouvi, me falaram, não vamos fazer. Então, assim, é o caminho, são pequenas ações que eu acredito que a gente pode estar mudando um futuro para melhor, né?